Bom, pessoal, vamos lá, vamos começar aqui mais um vídeo, né? Esse vídeo aqui, na verdade, eu acabei gravando ele todinho e acabou falhando aqui, mas vou tentar aqui novamente. Mas vamos lá. Contou-se o número de erros de impressão da primeira página de um jornal durante 50 dias, obtendo-se os resultados abaixo. Então, numa contagem aqui de 50 dias, eu tenho a quantidade de erros, né? Da primeira página de um jornal durante esses 50 dias. Então, ele pede para a gente representar os dados graficamente. E aí, o que eu fiz? Eu basicamente peguei o número de dias aqui e, respectivamente, com seus números de erros, né? E aí, fiz uma plotagem de um gráfico aqui, de números de erros versus os dias, né? Esse aqui eu utilizei a ajuda do Google Planilhas, porque tem muita quantidade, tem muita coisa, traçaria uma linha muito grande e ficaria desenhando muitas barras, acho que o dia inteiro, porque são 50 dias e fica subindo, né? De, sei lá, de 6 aqui, acho que é uma menor informação, até aqui o 19, que é a 22, que é a maior informação que eu tive aqui no meu bancozinho de dados, né? Você vê que ele até tem um pico aqui, ó, né? Um dia realmente aqui, no dia 48 foram 22 erros, tá? Então, você pode fazer na mão, mas também pode pegar aqui o auxílio, eu vou disponibilizar esse material, você pode pegar o auxílio aqui da planilha e construir esse gráfico, ok? Bom, no segundo, ele fala aqui, faça um histograma e um ramo e folhas. Basicamente, a gente tem aqui, na parte do histograma, eu peguei e fiz a construção de um intervalo, né? Então, comecei do 5 aqui, minha menor informação, e fui até 8,4, né? Aqui, no meu intervalo. Deixa eu trazer mais para cá, aqui. E tenho aqui meu 8,4. E coloquei o 11,8 aqui fechado, 11,8 até 15,12, 15,12 até 18,6, 18,6 até o 22, né? Então, a gente basicamente conta o número de aparições de cada números e a gente pode montar esse histograma aqui. E aí, a gente vê agora um histograma um pouco diferente, né? Essas faixas, elas representam números de erros no jornal, então a gente pode perceber que existe uma incidência de baixos números de erros, né? Que a gente pode ver essa parte aqui, os números de erros maiores não são tão grandes. Bom, é um pouco dessa interpretação que a gente possa ter aqui, né? A parte do ramo e folhas aqui, né? Esse gráficozinho, ele é um pouco diferente, ele dá uma interpretação mais ampla, como a gente viu, né? Ele costuma ser mais livre e ele acaba gerando diversas interpretações. No caso, a gente pode ver que as folhas aqui dos ramos 0 e 1, né? Então, esse intervalo aqui de 0 e 1, ele é o que mais prevaleceu, né? Foi realmente também uma coisa que o histograma nos falou também. Então, a gente vê que temos baixas as frequências de aparições de erros no jornal, quando são muitas, né? Que a gente pode ver que no ramo e folha 22, né? 2 aqui, ramo 2, folha 2, né? Então, tá aqui uma distribuição mais simétrica, né? A gente pode ver que ela tem uma curvaturazinha aqui, né? Então, temos os erros aqui concentrados nos ramos 0 e 1. É um pouco dessa interpretação que a gente possa ter com esse gráfico, ok? Bom, é um pouquinho da construção, tá? Façam aí também e até o próximo vídeo, pessoal.